Olá, sejam todos muito bem-vindos ao canal Trade de Valor. Meu nome é Felipe Dabu e hoje a gente dá início aqui a mais um vídeo de position. Eu gostaria de começar esse vídeo pedindo para vocês darem um like aqui embaixo e se inscreverem no canal. Também é importante lembrar que as análises realizadas neste vídeo não representam nenhuma recomendação de compra ou venda de nenhum ativo. O objetivo principal aqui é exemplificar como operar no mercado com a ajuda de algumas estratégias da análise técnica, da análise gráfica. Eu estarei deixando aqui também na tela as minhas redes sociais e outros meios para contato. Então, se vocês tiverem alguma dúvida com relação ao conteúdo abordado aqui, por favor, não hesitem em me mandar um e-mail. O meu compromisso com vocês é responder todo mundo. Bom, vamos então ao que interessa. Nós temos aqui essa nossa lista com diversos papéis que foram selecionados dentre os mais de 400 que estão listados na B3. Essa seleção foi feita com base em alguns critérios como liquidez, tendência e fundamentos. E vocês podem ver também que os ativos, uh, eles estão classificados por setor. Então para quem é que, para quem aqui é novo, né, no canal, uh, e tá assistindo esse vídeo de position pela primeira vez, deixa eu te dar uma luz aí. Esse trabalho, ele tem como objetivo fazer um acompanhamento semanal do mercado e apontar algumas operações em prazos maiores, que é o caso do position. O position diferentemente do swing trade do day trade, a gente busca ficar posicionado no mercado pelo máximo de tempo que a gente conseguir, de maneira que a gente acaba capturando uma movimentação bem mais expressiva, bem mais ampla, tá bom? Eu vou começar então comentando sobre o índice Bovespa, como tradicionalmente eu faço em todos os vídeos desse tipo, e depois a gente parte para os ativos listados aqui. Bom pessoal, vamos lá. O nosso índice Bovespa está trabalhando dentro de uma tendência de alta que vem lá de 2016. Existem algumas coisas que a gente pode uh, comentar aqui sobre essa tendência de alta, tá? A primeira delas é que não sei se os amigos aí sabem, quem acompanha aqui com certeza sabe disso, mas dentro de uma tendência de alta no mercado, a gente sempre tem movimentos de expansão, onde os preços sobem, e movimentos de retração, tá? Isso é normal. Em nenhuma tendência, o mercado vai só subir ou só cair, tá? Ele sempre vai subir bastante, cair um pouco, né? Subir mais, cair mais um pouco, se for uma tendência de alta. Ou então descer bastante, subir um pouco, descer mais, subir mais um pouco, se for uma tendência de baixo. Então, este movimento aqui é normal dentro das condições que a gente está trabalhando agora, dentro dessa tendência de alta que está sendo construída no, no nosso mercado. Tá? Visto isso, eu acho importante a gente ressaltar o seguinte: a gente sempre tem que buscar por compras nesse momento aqui, ó, em que o mercado faz as suas correções. É aqui que os ativos estão mais baratos e é aqui que a gente está correndo. Uh, o menor risco possível, tá? Quando a gente consegue capturar esses movimentos do mercado de depois de uma correção, reparem, depois de uma correção, a gente tenta entrar no começo de uma pernada de alta. É sempre assim. A gente espera o mercado corrigir, a gente espera um sinal do mercado e a gente tenta entrar depois desse primeiro sinal no início de uma nova pernada de alta. Se a gente Reparar agora, a gente está agora no início de um processo corretivo. O nosso índice, ele tem diversos processos corretivos. Então a gente teve um processo corretivo aqui desde ah, julho até começo de setembro do ano passado. A gente teve um processo corretivo aqui um pouco maior, tá? Que foi lá de já, é, fevereiro, perdão, do ano passado até ali meados de maio a gente tem diversos processos corretivos. Olha aqui, ó. Aqui a gente tem outro. Em média, os nossos processos corretivos, deixa eu colocar aqui, ó. Em média, tá? Estatisticamente, os nossos processos corretivos duram cerca de 50 dias e tem como amplitude 10%. Isso em média, tá, pessoal? Pode variar muito. Mas, se vocês forem observar aqui, vocês podem ver. Ó. Deixa eu limpar todos os estudos aqui para ficar mais fácil. Ó, este processo aqui, corretivo. Ó. Durou 35 dias, a gente tem uma amplitude média de 10%. Aqui, 9%, 75 dias. Aqui, 6,70, 37 dias. Aqui, 8%, 35 dias. Este aqui eu não vou nem contar, tá? Isso aqui foi uma anormalidade aqui do mercado. Foi a greve dos caminhoneiros que o mercado corrigiu bastante. Mas se vocês quiserem contar, dá pra contar também, tá? Aqui em média o mercado corrigiu 21%, tá? Mas tá fora do padrão aqui. Os padrões são esses, ó. Em média eles corrigem aqui, ó. 50% 9%. Oh, perdão, 50 dias 9%. Ó, 85 dias 13%. Aqui também foi um pouquinho fora do padrão, mas reparem que o padrão é esse, tá? O mercado corrigir cerca de 50 dias, 10%. Então, se a gente considerar isso, a gente ainda tem espaço tá? para o nosso índice corrigir mais, para o nosso mercado vir um pouco mais para baixo. Visto que a gente já está uma, duas, três, quatro, cinco semanas corrigindo, isso aqui dá o que? 25 dias? E a gente só caiu, tá? Só caiu, meio estranho falar isso, mas a gente só caiu 5%. Então a gente ainda tem espaço para mais 5% de queda. Se a gente for projetar aqui essa amplitude média de 10%, a gente corrige até os 106 mil pontos ali. É importante a gente observar o seguinte também, pessoal: uh, <coughs> existem certas zonas que são mais propícias para o mercado vir testar e receber força compradora. Normalmente, topos anteriores, como é o caso aqui desse topo dos 106 mil pontos aqui, uh, rompidos para cima, eles são retestados depois do movimento de correção do mercado. Tá? Então é muito provável que o nosso mercado venha testar essa zona aqui dos 106, 107 mil pontos, tá? Do 106 até os 108 aqui. Aqui também tem uma média móvel muito importante, que é a média móvel de 34 períodos. Se a gente observar aqui, ó, é um possível ponto de inflexão que atua bastante sobre os preços, né, os movimentos de correção. Então a gente sempre tem essa média aí guiando né, todas as nossas movimentações de alta. Então a gente tem a média móvel, a zona. De topo anterior rompido, e a gente ainda tem mais um sinal aqui. Que eu, é, essa é a minha opinião, tá? Pessoas podem me criticar, aí, mas eu não gosto muito, eu acho muito subjetivo. Que é a LTA tá muito subjetivo. Que cada um traça do jeito que quiser, tá? Eu tô traçando aqui buscando todos esses fusos, mas tem gente que traça de maneira diferente. A questão é que a gente tem diversos, ah, diversos pontos de inflexão que vão atuar sobre os preços se eles vierem testar essa zona aqui entre os 106 e os 108 mil pontos. Então a gente tem que ficar muito atento a essa zona. Deixa eu limpar aqui os estudos para mostrar para vocês outra coisa. Existem também dois tipos de correção. Tá? Existe a correção lateral e a correção aguda. A correção lateral é aquela correção que, como aconteceu aqui, ó, o mercado ficou diversas semanas de lado, sem cair, mas sem ir para lugar nenhum também, sem cair, sem subir, até que a média chegou aqui na região de preço, e daí a gente teve a movimentação de alta. E a correção aguda foi essa última correção aqui, ó, que a gente teve os preços direto indo testar a média, tá, sem lateralização nenhuma. Então a gente tem que observar qual vai ser a correção que o mercado vai adotar. Se vai ser a correção lateral ou a correção aguda? Tá? Pessoal, compras agora. Devemos nos atentar para compras? Depende. Tá? Depende do ativo. Existem ativos muito fortes e existem ativos que, que não estão tão fortes assim. Eu prefiro tentar compras em ativos que estão fortes. Mas a gente tem que ter em mente a ideia de que a gente pode sim ser estopado. Tá? que a gente pode e muito provavelmente vai ser estopado, porque o mercado está naquele vai e não vai, tá? e isso normalmente traz muita volatilidade aí uh, na formação de preço. Pessoal, vamos então partir para a nossa listinha, vamos começar aqui falando um pouquinho sobre os ativos da lista, a começar pelo setor de energia elétrica, a lupar, tá? a lup11. Ó, a Lupe 11, tá? A Lupe 11, excelente tendência de alta, repare. Uh, recentemente o preço veio testar aqui essa média de 34 períodos, ganhou bastante força, deu um trade aqui que até foi alertado, né? Aqui no canal, que foi a entrada na superação dessa barra de ignição aqui. Repare, pessoal, a gente sempre tenta entrar no final do recuo, começo de uma nova pernada de alta. Tá? Então a gente entra depois de um sinal aqui que o mercado nos dá após um recuo. E esse trade quem entrou, né, carregou aí por diversas semanas e tirou ah, praticamente 20% aí em uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito semaninhas. Tá? Agora o mercado faz movimento natural de correção até aonde? Primeiramente até média móvel de 9 períodos. Se for perdida, a gente pode esperar o mercado fazer uma correção maior em direção à média de 34 períodos. Não esqueçam que aqui tem um topo anterior rompido, que também pode ser uma zona de preço que o mercado uh, venha testar. Não tenho que fazer em alupar, tá? Eu não faria nada, eu esperaria. CESP também. CESP é uma empresa que eu estou começando a achar que a gente pode ter uma mudança de tendência, tá? CESP não tá legal se a gente olha os fundamentos de CESP, a gente vê que a única empresa aqui do setor que tem na minha lista que não tem fundamentos legais tá? a empresa não dá lucro ela tem um pl baixo tá pl negativo no caso aqui crescimento da receita tudo <coughs> tudo balanço a gente vê a receita encolhendo Roy, Roy e uh, também péssimos né então os números da empresa não são muito legais ao balanço patrimonial dela né ativo caindo dívida líquida subindo e patrimônio caindo, tá? tudo que a gente não quer, né? Dívida subindo e ativo e patrimônio caindo, receita desabando, margens caindo, lucro líquido não tem, a empresa não consegue dar lucro líquido. Então, CESP não é uma empresa muito bacana, a gente pode até tentar operar ela, tá? Tentar comprar num ponto, vender mais caro, mas não é o ativo que eu gostaria de ficar posicionado por bastante tempo eu acho também que a tendência está meio saturada tá? o movimento legal de CESP foi aqui ó durante esse período aqui tá? outubro de 2018 até ah, julho de 2019, tá? esse movimento foi muito bacana, agora CESP está em uma condição meio lateral, eu também não faria nada com CESP, beleza? Copel já é outra história, Copel é uma empresa que eu adoro, eu amo Copel olha é a tendência poderosíssima que Copel trabalha com a MM9, né? Tem até um vídeo que eu fiz sobre isso aqui, como conduzir uma operação pela MM9. Tá? Nesse caso, quem adota essa estratégia, quem Copel, consegue conduzir toda a operação e deve estar provavelmente com um lucro gigantesco aí, né? Entrou no primeiro pivô de alta aqui, então a gente pode, muito bem, poderia muito bem ter entrado aqui. E quem carrega até hoje está com quase 200% de lucro. Agora a Coppel faz movimento natural também de correção depois de subir aqui. Esse trade, inclusive, foi alertado, tá pessoal? Foi alertado esse trade aqui, ó, nesta barra, tá? Só pra vocês verem, quem pegou esse trade carregou um lucro de 43% em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 semanas. 12 semanas o cara tirou. 12 semanas é o quê? 3 meses. O cara tirou 43%. Pra vocês verem como é bacana operar papéis desse tipo. Copel é uma empresa também que tem fundamentos excelentes, tá? Se a gente olha aqui Copel, a gente vê que Copel é uma empresa de energia de verdade, né? Ela tá com PL que não está alto, a empresa tá barata, tá, tá com PL muito próximo de 10. A gente vê que ela paga dividendos legal, 4%. Com a Selic é 4,25, eu acho que é válido, vale, né, a gente considerar esse tipo de coisa, uma empresa que paga a dividendos de 4% já é bastante. ROIC que Roy, show de bola também, 10%, alinhados com o VPA aqui, né? O VPA está um pouco alto. Cara, é fantástico, tá? Os números dela são fantásticos. Ó. A gente tem o ativo que não para de crescer, a dívida líquida está crescendo, mas em linha com a estratégia da empresa, né? Que está uh, com o patrimônio aí crescente. Demonstrativos de resultado, a gente vê isso sim uma empresa, ó, a receita crescendo, as margens melhorando, e a empresa dá lucro, né? Ela tem um histórico de dar lucro. Isso é uma empresa, meus amigos. Este é um papel que a gente pode ter a maior tranquilidade de ficar posicionado nele. Né? A gente não tem que ter pressa de sair de um papel desse. Segue a tendência. Enquanto a tendência está aqui, todas as médias apontadas para cima, cara, sabe que a minha média de 80 sumiu, né? Deixa eu colocar aqui. Aí pronto. Então quando todas as médias estiverem apontadas para cima, cara, fica no papel. Isso aqui é uma empresa para você segurar, meu amigo. Olha a Copel, olha o histórico de Copel. Copel só sobe. É uma excelente empresa. No momento não tem alta, não tem trade aqui em Copel. Tá? Ativou um trade essa semana, inclusive foi alertado lá uh, no último vídeo de position. Só que uh, por enquanto não andou, tá? Não tá dando certo o trade. A gente tem que colocar o stop aqui embaixo, na mínima deste candle, tá? E deixar o mercado seguir o rumo dele. Pode muito bem ser estopado semana que vem, não sei. Tá? Mas um trade que tem um risco de 4,70, né? Não tem nem 5% por um alvo aí de 10%, tá? Na minha opinião, é um trade muito bacana. Quem entrou, deixa rolar aí, deixa o stopzinho. Vamos ver o que acontece. Uh, bom, a gente tem transmissão paulista. Transmissão paulista é um papel que também foi alertado aqui, já estopou a gente, tá? Ó, reparem. A gente entrou nesse tre, primeiro a gente entrou aqui, né, na superação dessa máxima. Daí o papel, deixa eu ver, não estopou a gente, acho que não. não estopou, deixa eu ver. 21,82, 21,86, Então não estopou. Tinha uma segunda entrada aqui, que era um pivô de alta. Tá? Isso aqui também uma barra vermelha ignorada que não foi, não chegou a ativar aqui o trade. E agora o papel devolve tudo, né? E tá vindo romper esse topo aqui embaixo, então estopou muita gente, tá? O que eu posso falar para vocês, cara, faz parte, tá? Faz parte. Uh, a gente tem que ficar de olho porque transmissão Paulista tá com uma média de 80 períodos que normalmente é um ponto muito interessante para a gente comprar ela, vocês podem ver, é sempre perto da média de 80 períodos, tem uma boa compra de transmissão Paulista. E é um baita de um papel. Tá. É um baita de papel, uma baita de uma empresa também. Ela paga bons dividendos, quer ver uma coisa? Transmissão pode o também também. Ela paga 7% de dividendos, tá? PL baixíssimo. Receita crescendo, ROE que ROE, fantásticos. VPA também fantástico. Então é uma empresa muito boa, a gente olha os números dela, ó, ativo crescente, dívida líquida controlada, alinhada aqui com o crescimento do patrimônio, receita líquida. Também, né? Crescente, as margens boas e o lucro líquido da empresa também tem um histórico de entregar o lucro líquido. Então, para mim, cara, essa queda de transmissão paulista é uma oportunidade. Tá? A oportunidade de, quê? de comprar? Sim, de comprar, mas não agora. Deixa o mercado dar algum sinal importante para gente de compra nesse papel. Não tem nenhum sinal ainda. Tá? Seria interessante que ele viesse testar esse ponto de novo. Se romper esse ponto, a gente pode muito bem esperar ele aqui. Nesta média de 80 períodos, tá bom? Vamos lá então, a Eneve, pessoal. Esta sim é a melhor empresa do setor de energia elétrica, na minha opinião. É o papel que está mais forte. E repare uma coisa: pela primeira vez, Eneve tem agora sua média móvel de nove períodos sendo perdida. A gente tem o primeiro fechamento abaixo dessa média móvel de nove períodos. Repare como toda a movimentação de alto papel subiu mais de 300%, Quer ver uma coisa a gente pegar desde aqui de baixo até lá. Opa. Aí. A gente pegar desde aqui de baixo até lá da, ó, 316%, sem perder a MM9, cara. Então, quem quem tava nesse trade assim como eu, tá? Eu acabei de sair. Acabei de sair de neve. Quando a neve fez esse fechamento aqui abaixo de da média móvel de 9 períodos, eu caí fora. Tá? Porque eu acredito que esse papel venha fazer uma correção um pouco maior. Talvez aqui buscar a média móvel de 34 períodos ou armar alguma lateralização aqui um pouco mais demorada, que realmente foi uma subida muito grande. Este trade foi alertado aqui no canal, tá? Me lembro, pode voltar nos vídeos aí. Quem pegou, chegou a entregar 76%, cara. 76% em o que Quantos dias? 86 dias ali, né? Deixa eu ver. É, 90 dias, tá? 85 dias. Agora não tem compra, deixa o mercado corrigir, tá? Deixa o mercado corrigir. A compra na realidade, se tiver uma compra, provavelmente vai ser no rompimento aqui, ó, da máxima da semana passada, em 45 com 90. Então, na verdade, tem uma comprinha armada aqui em Eneve. Não é a melhor compra de todas. Porque eu ainda acho que esse papel vai fazer uma lateralização como, como essa aqui, essa aqui, ou movimento corretivo maior. Mas dá para arriscar, né? Vamos ver como é que está o risco aqui. É um risco um pouco grande ó. 9%. Eu não entraria. Tá? Eu não entraria na operação. Eu esperaria mais um pouco para Eneve. Equatorial. Vamos ver Equatorial. Bom, Equatorial ativou, né, o trade da semana passada, que foi alertado aqui. E chegou a entregar até que bastante, né, ó. Essa semana chegou a entregar 7,5%. Só que deu o mercado devolveu um pouco na sexta-feira. Quem tá no trade está carregando 1,60. Tá? Segue aí o trade. O stop tá aqui embaixo. stop tá aqui embaixo. As expectativas são de alta. Equatorial também, né, uma excelente empresa. Equatorial é uma empresa que eu tenho na minha carteira de longo prazo, então todos os meses eu faço um, algum aporte em Equatorial, né? Nem que seja aí 200, 300 reais, todo mês eu aporto em Equatorial, porque eu acredito muito na empresa. Se a gente olhar aqui, a empresa tem um histórico muito bacana, desde 2008 aí, ó, quer ver, Vou pegar 2010 para gente fechar, uh, a gente fechar aí, deixa eu ver aqui, deve ser mais ou menos janeiro, deixa eu colocar no gráfico mensal, fica mais fácil de ver, aqui ó, 2010, tá? Se a gente pegar desde 2010, o papel já entrega uma alta de 1.400%. Cerca de 143% ao ano para quem investiu em Equatorial. Então é uma excelente empresa. Tem excelentes números também. Quer ver uma coisa? O Equatorial, que show de bola. Ativo crescente. Dívida crescente. Alinhada com o patrimônio, beleza. Demo Demonstrativos, olha a receita da empresa, olha as margens e olha o lucro líquido. A empresa não para de entregar resultado. Isso que o mercado adora. Então, meus amigos, Equatorial sim, é uma excelente empresa. Só que o trade já foi. Neo Energia, neo -energia também, ó, o trade já foi. Neo Energia. Semana passada foi alertado, né? Semana retrasada, na realidade, eu falei aqui para vocês, pessoal, tem um trade aqui por barra vermelha ignorada, dá pra entrar. Quem entrou, deixa eu ver se foi estopado aqui. Não, não chegou a ser estopado, tá? Não chegou a ser estopado. E tá rolando, né? 2% chegou a entregar essa semana, 6,50%. Então não tem o que fazer ômega, vamos ver ômega. Ó, ômega também, excelente tendência de alta, tá vendo? A média móvel de 9 períodos guiando toda a movimentação dos preços. E agora a gente tem um recuo, né, a média móvel aqui de 9 períodos, ó. A gente tem um recuozinho. Onde que tá nossa entrada? Aqui, na superação dessa máxima. Semana que vem, se a gente tiver superação dessa máxima, a gente pode muito bem ter uma barra como essa aqui, ó, tá? Repare como o ômega é sempre assim, né? Ela dá essas pancadas e fica lateral por algumas semanas. A média móvel de 9 períodos chega perto dos preços, ela dá outra pancada. Aqui é a mesma coisa, tá, pessoal? Enquanto a média móvel de nove períodos continuar apontada para cima, tem trade. Vamos dar uma olhada no setor financeiro. Falar um pouquinho da B3, B3SA3. B3. Bom, B3 também não tem que fazer, né, pessoal? O trade foi aqui, foi muito alertado no canal. E agora não tem que fazer, é deixar rolar, tá? Se você entrou nesse trade, eu já traria o meu stop pro ponto de entrada. Acho que eu já comentei isso inclusive nas últimas semanas aqui. Onde a gente teve essa barra aqui de força do mercado. Já pra se se proteger, tá? Caso tenha um movimento de volatilidade sentido oposto ou seja de baixa aqui pelo menos não vai perder nada você vai sendo no zero a zero você se protege contra uma eventual movimentação brusca aí de queda do mercado mas segue o trade tá segue o trade tem que esperar o alvo aqui é toda essa amplitude alternada para cima lá em 63 reais então tem muito caminho para B3 andar BID olá pessoal BID parece que está segurando né, nessa região aqui de suporte que novamente ela veio testar onde está a média móvel de 34 períodos na minha visão não tem muito o que fazer nesse papel, tem que esperar uma movimentação de alta maior aqui eu achei que o papel ia né? comentei com vocês de BID, de BIPAN que eu achei que BIPAN e BID iam ser aí as próximas Rios, né mas, infelizmente, elas não estavam tão fortes assim. Né? O mercado puxou para baixo na semana lá do, do coronavírus. E agora o papel está nessa condição lateral, né? Não vai para lugar nenhum, não sobe e também não desce. Para mim, a entrada mais provável em BID4 seria um pivô de alta aqui no semanal, lá nessa faixa de preço dos, tri, dos 19 ,35. tá Então, 19 36 daria para pensar numa entrada. E daí, sim, a gente teria... Toda esta amplitude aqui para cima alternada. O alvo lá é em R$31,00. Mas por enquanto não tem nada. Bipac. Bipac estopou, né? Tinha comentado isso semana passada. Bipac tinha armado um trade aqui, ó. Né? Primeiro rompimento aqui desta máxima que era a máxima da consolidação. Daí neste pregão a gente teve o rompimento. Eu falei pro pessoal, ó, oh, pessoal, esse trade a gente coloca o stop aqui embaixo, na mínima deste candle, em 31,99. Quem seguiu isso? Na verdade, ainda não foi estopado, tá? Não deu stop. Se você colocou o stop aqui em alguma dessas mínimas, você levou stop, tá vendo aqui? Ó? Ó, esse candle aqui provavelmente estopou. Agora, quem deixou o stop abaixo dessa mínima não foi estopado ainda. O papel está numa consolidação, né, pessoal? Tem que esperar definir. tá? Tem que esperar definir. Esse papel precisa do seguinte. Bipac 11 precisa de uma barra de força. Também muitas vezes chamada de barra de ignição ou barra elefante, uma barra com um volume grande, uma amplitude grande, uma volatilidade alta. Barras como essas. Por enquanto, segue o trade quem está dentro. Apertem os stops aí. Bepan, bepan, olha que sacanagem! Né? Chegou a ativar um trade aqui essa semana. A média móvel de nove períodos chegou a virar para cima, acho que muita gente deve ter entrado. Dia da semana ela devolve tudo. A média continua apontada para baixo. Tá realmente complicado esse ativo, tá? Tem que ver o que o mercado vai fazer. Eu só entro em BIPAN agora. Eu estava nesse trade, né? Peguei, consegui pegar um lucrinho bacana Aí saí quando a MM9 virou para baixo no diário. Então, opa, diário. Ó, a MM9 virou para baixo. Eu entrei aqui, ó, no rompimento daquele pivô lá nos 10 reais. Entrei em 10,03, não me engano, 10,02. E eu fui carregando o trade até a MM9 virar para baixo. Então, a MM9 aqui, ó, virou para baixo. Eu marquei a mínima deste candle e saí aqui, tá? Então, eu estou fora do trade aí. Eu só reentro nesse papel se ele tiver esta máxima aqui rompida, tá? Se a gente tiver essa máxima rompida, daí sim... Eu acho que vale muito a pena entrar no papel. Vai ser rompimento de TH, né? De topo histórico. Normalmente os movimentos são muito fortes. IRB, pessoal. IRB. <coughs> Perdão. IRB saiu um escândalo aí, né? Envolvendo a esquadra, se não me engano. Uh, um fundo aí que falou que IRB uh, tinha fraude nos balanços. Enfim, fez toda uma história para boi dormir aí. Acontece que os caras fazem preço, né? Entraram vendidos aí em IRB e a gente já chegou uh, segunda-feira abrindo com uma queda de 15%. E aquela coisa, né? Quem comprou aqui ó, e o quando o papel deixou esse sinal de baixa na média móvel de nove períodos, se deu muito bem. Provavelmente deve ter pego o Um lucro de 11% na semana. Agora, esta barra aqui não tá legal. tá? Não tá legal. Sugere o quê? Que o mercado vem testar novamente essa zona aqui. Que no semanal. Que no semanal corresponde à zona da média móvel de 34 períodos. Para mim, isso é oportunidade. Tá? Para mim, isto é oportunidade. IRB é uma outra empresa que todos os meses eu faço aportes nela. Adoro IRB. Acho fenomenal, fantástica a empresa, é uma máquina de fazer dinheiro, isso aí. Então toda oportunidade que eu tenho em ir, eu acabo comprando mais. Mas tecnicamente falando, a gente não tem nenhum sinal aqui que nos indique compra, tá? Do ponto de vista técnico. Seguindo aí as premissas da análise técnica. Sul América. Ó, Sul América também, ó. Sua América agora fez um movimento de correção aqui para a média móvel de 9 períodos. Ela começou a apontar para baixo, tá vendo aqui? Ó, 61 com 10, 61 com 0,6. E eu acho que esse papel vem sim fazer uma correção um pouco maior. Tá? Eu não acredito em uma movimentação é, muito, muito grande de alta no curto prazo, tá? porque sua já subiu bastante, pessoal. De qualquer forma, tem uma entrada aqui, na superação de 63,58. Seguindo o que? O setup, duas semanas de queda. Duas semanas de queda dentro de uma tendência de alta muito forte, onde todas as médias estão apontadas para cima. A gente pode pensar numa compra, na superação da máxima do candle prévio. PSSA3 PSSA3 tem uma ensaio de bar aqui Dentro da tendência de alta que está muito muito forte, o papel recentemente rompeu o topo histórico aqui Uma consolidação que já durava bastante tempo, foi alertado esse trade aqui no canal para mim, cara, tem compra, tá? Se a gente tiver a superação aqui de 66 com 78, tem compra, sim. Vai ser muito interessante comprar Porto Seguro. Empresa muito boa, se a gente olha aqui Porto Seguro, ó, só para vocês terem uma ideia Os fundamentos dela são muito parecidos com os fundamentos de Sul-América PL está um pouco cara, mas se a gente olhar uh, o crescimento da receita, se a gente olhar aqui o Roy, olha o Roy aqui dessa empresa, cara. Olha o VPA. Então não tá, cara, tá? Essa empresa tem uma capacidade de geração de caixa muito grande. Olha o ativo de Porto Seguro, a dívida caindo, o patrimônio subindo. Tudo que a gente quer. Tudo que a gente quer. Porto Seguro é uma excelente empresa. Olha a receita crescente. E o lucro líquido. Olha o histórico de lucro líquido. Isso aqui é uma empresa muito boa. Tá? Muito boa. Deixa eu ver uma coisa. Quem investiu em Porto Seguro ó, há 10 anos atrás. Vamos ver a rentabilidade do cara. Quem investiu em Porto Seguro há 10 anos atrás, tá segurando uma rentabilidade aí do que de... 500%. É dá 50% ao ano, tá? Uma rentabilidade muito boa. Uh, que mais nós temos aqui? Então, Porto seguro tem entrada. Wiz, Wiz, Wiz tem uma entrada, se não me engano. Wiz, se não me engano, tem uma entrada. Deixa eu ver aqui. Olha aí, Wiz tem uma entrada. Wiz também é uma empresa excelente, excelente, excelente. Tá se reformulando aí. Antigamente o Wiz só tinha um contrato com a caixa. Agora, se não me engano, isso era uma parceria com o Banco Inter. Estão fazendo diversas parcerias para tirar aí né, esse risco da caixa econômica. Uh, então, cara, fantástico. A tendência de alta muito, muito forte. Tá vendo? Muito, muito forte. Fez uma correção bacana aqui, ficou diversas semanas laterais. E daí deu essa puxada aqui, né? Ó, ó. Ó, ó, de novo, a gente sempre entra no primeiro sinal que indica que uma pernada de alta vai começar. Quem comprou aqui, segura. Carregou 33% em 50 dias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 semaninhas. E agora ela faz o que? Um recuo para M9. Então a gente pode muito bem pensar numa compra na superação desta máxima, que é um quendo de dúvida aqui numa região de suporte, em 16 com 14. Tá, o Easton, então, compra. Log 3, pessoal, que tristeza, hein? Que tristeza. Ativou e estopou na mesma semana, né? Vocês podem ver aqui, ó. ó começou a semana em alta, deixa eu ó, começou a semana em alta, ativou e estopou, né? Faz parte, pessoal. Faz parte. O que a gente faz agora? Nada, espera, espera. Provavelmente o papel vai fazer uma correção um pouco maior. Vai vir testar aqui essa média de, 30, de 34 períodos vai vir testar esse último topo anterior rompido. Tem que ter paciência, é assim mesmo. O mercado funciona dessa forma. Ou semana que vem, se a gente tiver um, um, um candle de muita força que rompa essa massa, dá para a gente reconsiderar uma entrada. Mas por enquanto não tem nada. Tá? Setor de consumo não cíclico. Frigoríficos e Natura. Marfrig. Pessoal, o Marfrig também foi outro. Ó. Ativou, tá vendo o setup? Ativou. Chegou a entregar um lucrinho ali que é de 1% e daí devolveu tudo. Né? Quem entrou está com prejuízo aí de 5%. De novo, normal, cara, isso acontece. A gente está num período em que o mercado está fazendo uma correção. Vai ter muita, muita, muita volatilidade. Tá? A gente vai ser estopado diversas vezes. Se a gente for entrar em toda a oportunidade que surge. Tomar frig, pessoal, não tem o que fazer. Tá? Quem entrou, deixa o stop aqui embaixo. Uh, caso ela venha perder essa mínima aqui Daí realmente complica, tá? Vai sinalizar daí, um topo duplo aqui em Marfrig A gente tem que ficar atento a isso tá? Então Marfrig, beleza Não tem entrada Brasil Foods, para mim esse papel já era tá? Já era esse papel Já era, todas as médias viraram para baixo As médias estão se cruzando aqui embaixo Pra mim esse papel, cara Eu vou acompanhar ele mais umas duas semanas tá? Mas dá pra tirar da lista já JBS, JBS é outro ó, que tá bem feia, tá o setor inteiro de consumo não um cíclico tá bem feio. Se a gente olha JBS, o JBS fez dois testes aqui nesse suporte e armou também um pivô de alta tá vendo? Muita gente deve ter entrado aqui e foi estopado, tá? Agora está sendo estopado aqui. Se JBS perder este último fundo, ela vai mirar aqui primeiramente nos R$ reais e pode muito bem uh, revirar toda a tendência. Né? A gente pode ter uma tendência de baixa né? em vez de uma tendência de alta. Então também não tem compra. BIF 3. BIF 3 também perdeu uma região de suporte aqui. Sorte que tem a MM34 aqui, né? média móvel de 34 períodos para segurar. Mas também não tá legal. tá? Não tá bacana. Eu traria meu stop. Em bife para a mínima deste candle aqui, da semana passada, em 10,87. Se topou, cai fora. Tá? É muito provável que esse papel venha a cair mais. Só que é um topo duplo. Tá vendo um topo duplo aqui? Ó. Ó. Este aqui é o topo. Esta aqui era a região uh, do pescoço, né? Que foi perdida. Natura! Natura está muito forte. Né? Ó, Natura, Natura tá muito forte. Olha o movimento de Natura. Quem pegou Natura aqui que foi alertado, ó, naquela semana. Aqui, ó. Comprou Natura aqui. Conseguiu uma alta de 55% em 60 dias. Em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 semanas. Tá? Agora não tem o que fazer, tem que esperar o papel corrigir novamente. A entrada de Natura, a gente pode muito bem trazer aqui para esta máxima da semana passada. Então Natura tem uma entrada. Setor de consumo cíclico, Amar. Amar eu estou esperando para entrar em Amar, tá? Não ativou o trade na semana passada. Minha entrada estava aqui. Trago a entrada agora para cá, para a máxima desta semana. Se romper, estarei dentro do trade em um papel que está em uma excelente tendência de alta no gráfico semanal, a média móvel de nove períodos guiando toda a movimentação de alta e no mensal olha como esse papel tem espaço para subir. Ó, rompeu aqui um, uma consolidação em fundo e tem no mínimo, tá? No mínimo para buscar os 17 reais. é então, uma marca muito interessante dá uma olhada aqui em Hering bom, Hering é outra, tá pessoal Hering eu vou até tirar da lista porque já era tendência de baixa agora em Hering tá hering está em tendência de baixa não tem o que fazer a gente não opera papéis desse tipo Alpargatas ó, Alpargatas tá pela primeira vez está dando um sinal pra gente de fraqueza abriu lá em cima com gap, entregaram tudo durante a semana. Muita atenção para o par Eu traria o meu stop para esta mínima aqui. Se o mercado tentar romper essa MM9 aqui, ó, que vem guiando a movimentação dos preços há muito tempo já, a gente sai antes. Viva, tá? Vivara. Olha lá, Vivara também foi outra, né? Ativou um trade aqui, ó, tá vendo? A superação da máxima na semana passada e estopou na mesma semana. Quando o mercado faz isso, pessoal, é porque realmente vem mais queda pela frente, tá? Quando o mercado uh, stopa os trades, ativa e estopa os trades na mesma semana, porque realmente o mercado deve estar muito fraco, precisando corrigir. Betol também, ó, outro trade, tá? A entrada estava aqui, a MM9 ainda está apontada para cima. É uma correção em direção a média, a gente pode trazer a entrada para cá. É uma excelente tendência de alta, assim como a Mar, Tá? Repare. Uma excelente tendência de alta. Centauro, pessoal. Ah, show de bola. Esse papel me, me faz muito feliz. Muito feliz mesmo. tá? Muito feliz. Centauro rompeu aqui, ó. A máxima na semana passada. Esse trade foi alertado pelo Instagram, foi alertado pelo Twitter, foi alertado aqui em diversos vídeos, tá? Vídeos de position, vídeos de review, em vídeos que eu falava sobre outro assunto, eu, eu, eu tocava na Centauro de novo. Então não tem como perder, tá? Não tem como perder isso aqui. Uh, teve uma notícia muito boa de que ela foi uh, comprada. Oh, perdão, ela comprou a Nike Brasil. Eu não sei como isso impacta. Na empresa em si, nos números dela, eu tenho que dar uma pesquisada sobre isso, eu até que fazer um vídeo só sobre a Centauro aqui no canal, tá? Porque é uma empresa que eu acredito muito que venha a se valorizar bastante. Então, quem entrou já está carregando um lucro de 11%, tá? 11%, e chegou a carregar, né, 28% na máxima da semana. Se a gente olhar o diário aqui, ó, a gente teve, né, esse candle aqui que foi um baita... Uma baita barra de ignição, e daí a gente teve no dia seguinte um recuo, né? O mercado fazendo um recuo, chegou a subir mais 9% e daí entregou tudo, né? Não tem, não tem preço que aguente, o pessoal quer revisar, o pessoal quer botar o lucro no bolso. De qualquer forma, eu gosto de conduzir essas operações que eu faço em Centauro pela MM9. No semanal eu estou com uma posição grande que eu estou conduzindo ela pela MM9 no semanal. Então enquanto essa média de 9 períodos estiver apontada para cima no semanal, eu ainda sou comprador. No diário é muito provável que essa MM9 também segure os preços aqui. Eu já traria meu stop, tá pessoal? Se eu entrei nessa operação para este ponto aqui. Ó. Abaixo da mínima deste canal em 52,51. 42,51, perdão. Lame. Ó, Lame também. Parece que tá perdendo M9. Tá bem complicado aqui. Ainda tem uma estrada, seria a última. Ainda tem uma entrada, perdão. Seria a última luz no fim do túnel aqui. Mas não tá bacana, tá? Sugere também mais correções. Magazine Luiza. Tá, olha que tendência linda. Magazine Luiza também, chegou a ativar um trade aqui, estopou na mesma semana, uma barra ignorada, mas isso aqui não foi uma mensagem de barra, né? Foi uma barra ignorada mesmo. É, por enquanto também, não tem entrado no ativo, tá? Vivar, via varejo. Cara, Vivar, você vê como, que é um papel forte, né? O mercado derretendo... E Vivar na dela lá, tranquilona, sem acontecer nada com ela essa semana, que? Chegou a cair, chegou a subir de 2%. Você vê que é um papel que está forte. Na minha opinião, Vivar vai repetir essa correção que ela fez aqui, ó, uma, duas, três, quatro semaninhas de lado. Tá? Então o que eu posso fazer? Eu posso já colocar a minha ordem de entrada na máxima dessa consolidação lá em 15,44, um centavo acima dessa máxima. Para caso o mercado resolva bombar, como ele fez aqui de novo, ó. você já está dentro do trade. Locamérica, pessoal. Locamérica. Olha lá. Locamérica é outra, né? Que ativou um baita de um trade. Chegou a entregar aqui também 3,5%. Essa semana chegou a subir. 10% e devolveu tudo por causa da sexta-feira né sexta-feira foi um dia muito ruim cara. Voltou para essa região de suporte. vamos ver se o mercado nos mostra força de novo. Rente 3 Rente 3, primeiro sinal aqui de fraqueza tá? que o movimento de, de alta pode muito bem terminar. Eu traria meu stop em range 3, se eu tiver posicionado, para cá. Para mínima desta semana em 52 com 17. Caso eu seja estopado, eu pelo menos coloco o lucro no bolso. Movidas. Movida também, tá vendo? Chegou até ativar um trade aqui, devolveu tudo. Quem tá? Composição posição nesse papel, traz o stop para cá. Tá? Traz o stop para cá. Isso aqui tá com um cara de que vai porrar para baixo. Tende 3. Agora tá na hora do setor de construção corrigir, né? Não adianta, né, pessoal? Ó. Tende 3 também. Deu entrada semana passada. Essa semana, né, no caso. E já tá quase estopando. Não tem o que fazer. Cirela. A mesma coisa, tá vendo? Deu entrada e devolveu tudo. Não tem o que fazer. Ajusta o stop. E segue na operação. Se for estopado agora, não vai te prejudicar. Você está correndo um risco baixo. Direcional também. Ó, direcional fez um movimento até que interessante aqui. né? A gente pode muito bem trazer a entrada para cá, a nova ainda está apontada para cima, direcionar um papel que rompeu uma consolidação aqui há pouco tempo, inclusive foi alertado aqui no canal essa, esse, essa entrada, e subiu aqui já desde o seu rompimento, cerca de 40%. Tá? Agora faz uma correção até a média móvel de 9 períodos, pode muito bem subir, de, subir mais, tá? subir de novo. Trisul, pessoal, um dos melhores papéis na nossa bolsa. Olha essa tendência de alta, que tendência linda. É tipo uma Eneve, tá? Trisul é outra, tá, pessoal? Trisu é outra que ah, deu uma entrada aqui, estopou. Mas a gente tem outra entrada aqui em Trisul. E Trisul é um ativo que eu gosto de operar, porque é muito fácil operar Trisul. um papel que tá muito forte. Dificilmente você vai ver esse papel caindo muito. O pessoal defende bastante ele, tá? Então, para mim, cara, Trisul... Seria uma entrada bacaninha até de fazer. Tem trissu e tem direcional, né? Que eu tinha falado. Vamos ver, Even. O Even também deu uma entrada aqui e agora está estopando. Não tem o que fazer. até que virou a 9 para baixo. Movimento bem feio. Esse papel, na minha opinião, precisa corrigir mais, tá? Eu não traria entrada pra cá. Eu não traria. Com Essa nova virada para baixo desse jeito eu não entraria. Eu esperaria para entrar nesse papel se a nova virasse para cima. JHSF3. Ó. Este aqui tá interessante. Este papel é como se fosse uma trissul também, tá, pessoal? É outro papel do setor de construção civil que tá muito forte, muito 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 forte. E eu sim pensaria em trazer a entrada desse papel para cá. Se a gente tiver um rompimento de 8,35. Então, 8,36 com dá para tomar posição. Eu entraria nessa operação. hbor Então, hbor pessoal, deu entrada também. Ó, que sacanagem, né? Deu entrada aqui. Essa semana. E já estopou. O que, que isso aqui sugere pra gente? Sugere que agora o papel está buscando por correções maiores. Qual que é o próximo ponto de correção? A média de é 34 períodos. Aqui. Então, na realidade, neste momento, não tem compra em Elbor. Tá? Tecnisa. Ó, a tecnisa é outra, né? A tecnisa é outra que tá bem feia também. A minha esperança é que semana que vem ainda Tecnisa rompa essa máxima dessa semana e chame compra. Mas está bem difícil, o papel também está bem fraco. O problema é que Tecnisa se perder essa mm 9 se perder a mínima aqui ó da semana passada em 1,81 desconfigura tudo, tudo, tudo aquele vídeo que eu fiz lá sobre Tecnisa vai pro brejo, tá? Não tem mais trade em Tecnisa. Não tecnicamente falando, tá? E eu sempre me baseio nas minhas análises técnicas, tá? Eu gosto de olhar o um embasamento fundamentalista, mas a essência para mim tá na análise técnica. Porque muitas vezes o mercado é irracional, e daí a análise fundamentalista não consegue capturar essa irracionalidade do mercado. E com a análise técnica a gente consegue, pelo menos, uh, se precaver ou até operar essa irracionalidade do mercado, tá? Então, Tecnisa para mim realmente, pessoal, ficou, ficou feio, tá? Ficou feio. Também sério com vocês. Trade só na superação da máxima da semana passada lá em 2,10, mas acho difícil. Então, tá, beleza. Setor de Bens Industriais. Vamos dar uma olhada em Rumo. Rumo também tinha um trade, né? Rumo ativou um trade, também devolveu tudo. Tá muito, muito, muito fraco o mercado, tá, pessoal? Sugerindo mais correções. Ó, superou lá os 24 com 23, então essa semana bateu 24 com 27. Superou em um centavo a máxima na semana passada, já considero uma compra. O stop está aqui embaixo e muito provavelmente já ser estopado nessa operação. Fazer o quê? RLOG, a mesma coisa. RLOG também, a entrada estava aqui. R-Log é o espelho da rumo, né? R$22,00, né? Superou a máxima dos R$21,90. Também deu entrada. Já recuou tudo. O stop está aqui embaixo. Tegma. Tegma tá interessante. Olha lá, Tegma. Tegma tem... Vai uma correçãozinha aqui que ela está fazendo em direção a M9. A MM9 continua apontada para cima, ou seja, tem entrada. Então a gente pode pensar numa entrada aqui em 41,09, na superação da máxima desta semana, o stop aqui embaixo, e a gente pode projetar o risco como, perdão, o alvo como duas vezes o risco para cima. Lá em 46,20. JSLG, JSLG também, tá vendo? Fez uma correção em direção M9. JSLG é um papel muito bom, papel que tem uma tendência de alta muito bacana. Se a gente olha os fundamentos da empresa, a gente também vê que tá bacana. Ó, ativo da empresa só crescendo, dívida líquida crescendo, mas alinhado com o patrimônio que também está crescendo. receita só crescendo, as margens melhorando, as margens o é que mais chama atenção, tá? E o lucro líquido, olha que bacana a empresa saiu aqui de um histórico de lucro para um histórico de prejuízo com a crise que começou lá em 2015. E aí, né, pessoal? Vou falar a minha verdade. Agora o mercado chama muita atenção do mercado esse tipo de coisa, tá? Quando a empresa passa do prejuízo ao lucro novamente. Então, o JSLG é um caso muito bacana. Tá? Muito, muito bacana mesmo. Agora, atualmente, não tem entrada em JSLG. Tem que esperar. A está muito esticado, vale uma correção um pouco maior, ou uma lateralização, que é o caso, por exemplo, desse... Nessas diversas semanas aqui, né desde julho até outubro do ano passado. Então vale uma lateralização para esse papel. tá Porque Ele subiu bastante também. Ele saiu aqui. Uh, subiu cerca de 120%, pessoal. É muita coisa, muita coisa. Esse papel tem que descansar. Login 3 é outro que também não tá bacana, tá vendo? Está se segurando, né? Tá se segurando ali. Mas tem que ter muito cuidado com esse papel. Se perder essa mm 9 ele pode puxar lá para baixo de novo, tá? Lá para faixa de R$16. A entrada tá aqui, ó. Tem entrada nesse papel. Isso aqui é uma ensaio de bar, 24.66, a gente pode muito bem pensar numa entrada. Gol 4. Por enquanto nada, cara, não faria nada em gol. Gol tem que romper essa consolidação aqui, ó. Vai chegar a hora dela, tá? Vai chegar a hora dela, mas por enquanto não é agora. Azul também, azul também tá bem confusa, Olá. Azul também tá bem confusa, feio tá fez papel. Eu não vejo nada, nem gol, nem azul. Home, indústrias home. O home conseguiu se segurar tá? nessa região aqui de suporte. Me chamou a atenção o movimento que o home fez, porque todos os papéis da bolsa uh, que apresentaram alguma, alguma reação nessa semana, durante a semana eles subiram bastante, e sexta-feira eles devolveram todo o lucro que eles estavam acumulando. Tá? Todos os ganhos aí que eles estavam acumulando. E o home não fez isso, o home fechou quase que perto da máxima. Então isso nos indica uma pequena sinalização, é uma pequena sinalização, é uma coisa básica, tá? um detalhe, mas que pode mudar e as coisas pode nos ajudar a fazer uma seleção bacana nas nossas operações. Home está numa região de suporte, que é o um antigo topo anterior, tá? Rompido, que agora serve como suporte. A superação da máxima dessa semana, para mim, é uma entrada em, um, em home, tá? Pra mim é uma entrada em home, e a gente tem um stop aqui. De 10% para um alvo que provavelmente deve ser de 20. Isso mesmo, a gente tem um alvo lá em 22 reais. Tá? Dá um retorno aí do quê? De, de 22%. Deixa eu só uma coisa aqui. É, é o mesmo. <coughs> O mesmo alvo que a gente tinha anteriormente lá, se, se Home replicasse essa pernada de alta aqui, que não chegou a replicar. Então Home tem uma entrada, tá? VEG, pessoal. Ó, VEG, como o Veg tá muito forte e é uma excelente empresa, Veg é outra empresa que eu também todo mês faço meus aportes nela. A gente pode considerar uma entrada na superação da máxima desta semana. Tá, então, a gente pode considerar uma entrada na superação de 43,58, 43,59. A gente teria uma entrada. Considerando isso aqui uma inside bar, uma barra vermelha ignorada também. E que a média móvel de nove períodos está apontada para cima. A tendência está muito forte. Mills. Bom, Mills, cara. Mills fez uma inside bar aqui, né? mas está complicado de operar Mills porque a MM9 né, continua apontada para baixo. Eu esperaria um outro sinal aqui que apontasse a MM9 para cima, para ter mais segurança de entrar, para ter certeza que realmente os compradores estão interessados em puxar esse papel para cima de novo. Por enquanto não faria nada em Mills. STBP3 sugere mais correções, já estava dando uma olhada nesse papel aqui, tá? sugere mais correções subiu bastante também, né, 122%, só com a MM9 guiando, desde a última correção mais forte, e agora sugere sim uma correção até a média móvel de 34 períodos, e de repente uma lateralização, alguma coisa aqui que nos indique que esse papel ah, esteja em aguardo ali, né, esteja no modo descanso. Setor de saúde, vamos lá agora. hdl 3 adl 3 agora faz também um pequeno recuo, tá muito forte esse papel. Tá? Para mim, esse papel tem o beta muito baixo. A correlação com o Ibovespa é baixa. É uma excelente empresa. Eu esperaria mais uma semana, tá? Eu posso deixar minha entrada aqui? Posso, mas o ideal seria mais uma semana de queda para ela chegar nessa média aqui de nove períodos. E também para ela testar esse topo anterior rompido. Tá? Que deve ter aqui bastante gente querendo comprar nesta região. Rapivida! vida pessoal sugere mais correções também. Para mim, Rapivida tem que fazer movimento como este aqui. E esse é um ativo que me interessa muito, eu gosto muito de Rapivida, Vida. Tá? Gosto da empresa. Tanto Rapivida como GNDI, ainda sou mais Rapivida. Vida. Mas para mim, a Happy vida vai abrir uma grande oportunidade, mas a gente tem que ter paciência. Tá? A gente tem que esperar esse papel corrigir tudo que ele precisa corrigir. Porque ele subiu, se a gente também contar aqui, ó, cerca de 158% só com a MM9 guiando. GNDI. GNDI é outra, né? Que também ativou um trade aqui e devolveu tudo. Pena, pena, R$ 01 ativou o trade. Daí chegou a dar um lucrinho legal aqui de 4% e agora devolveu tudo. O stop está onde? Aqui embaixo. Ah, mas eu vou ser estopado. Cara, e daí é um stop o quê de 7%? Não vai te machucar. Se você dividiu bem o seu capital, isso não vai te machucar. Se você for estopado nesse papel, a gente vai esperar ele fazer outra correção um pouco mais forte. Talvez até a média móvel de 34 períodos. Talvez até um topo anterior rompido. A gente espera uma sinalização e a gente entra de novo. E além de você recuperar os seus 7% que você perdeu, você vai ganhar muito, muito, muito mais. Porque a tendência é de alta, meus amigos. Tá? Isso aqui é só uma correção um pouco mais forte que nem aconteceu ainda. Qualicorp. Mesma coisa, ó, Qualicorp, mesma coisa. Qualicorp ativou um trade aqui e agora está estopando todo mundo, tá? O stop está aqui embaixo, muito provavelmente vai estopar o pessoal se essa MM9 for perdida. O que me deixa mais seguro em Qualicorp, eu estou nesse papel, tá? O que me deixa mais seguro em Qualicorp é que a, a MM9 exerce uma, uma força tremenda, uma força gigantesca de compra, tá? A tendência está muito, muito forte. Repare como essa é uma das tendências mais fortes que a gente tem na nossa bolsa hoje. Repare como praticamente a gente não vê candles de baixo aqui. A gente não consegue ver candles de baixo. Ou quando a gente vê, eles têm amplitude muito pequena. O corpo deles é muito pequeno e a sombra é muito grande. Porque todo mundo está comprando esse papel sem dó. Tá? É tipo uma centauro do setor de saúde. Então eu estou um pouco mais tranquilo que a, que a MM9 já está acima aqui do meu ponto de stop. Tá? Continuo deixando o stop aqui. Setor de tecnologia, vamos falar um pouquinho de esquia. Esquia também né, fez o mesmo movimento que todo o mercado fez essa semana. Teria uma compra em esquia? Cara, até tem, mas eu não entraria nessa operação. Tá? Seria a superação dessa máxima, em 27,91. Eu não entraria nessa operação porque esquia é um papel muito cíclico um papel que ah, ele demora bastante para subir, demora bastante para fazer suas correções. A gente vê que a correção dura várias e várias e várias semanas. Então para mim esse papel aqui vale a pena comprar vale, mas não agora. Mas quem quiser, tá aqui a entrada. Tots. Nada a fazer, tá? Nada a fazer. Olha a tendência de alta de Tots, cara. Isso aqui, cara, isso aqui é sensacional, meus amigos. Isso aqui é sensacional, cara. Sensacional Tots. Tem que operar papel assim, parar de operar porcaria. Operar TOTS, operar Centauro, operar Qualicorp, Irbe, Magazine Luiza, Trisul, JHSF, Pose 3, que tinha me pedido para analisar. Olha lá, Pose 3, cara, Pose 3 está muito complicado. Pose 3 para mim é mais queda. Pose 3, se perder essa média de 34 períodos, é muito provável que Pose 3 volte lá para o fundo. Então tá muito muito complicado. Tinha que ter um sinal aqui uh, muito claro para gente de força compradora entrando nesse papel. E a empresa fez um follow-on, né? Fez um follow-on. Tinha uma operação aqui que foi alertada no canal, que foi estopada. Foi estopada com prejuízo de 20%. Eu tinha avisado vocês que era uma operação arriscada. Uh, o risco estava muito grande. Era para a gente entrar com um pedaço pequenininho na nossa carteira. E teve gente que obviamente não ouviu, comprou tudo, não colocou stop e agora tá aí. Pedindo para analisar a pose 3, desesperado, porque o papel tá derretendo, né? Desde o ponto de entrada, o cara, é provavelmente, o cara provavelmente deve ter entrado por aqui. Tá carregando um prejuízo aí de 40%. Porra, cara, tem que colocar stop, cara. Tem que colocar stop. Stop é teu melhor amigo. Stop é o que. É o teu plano B. É o que previne você de ficar fora do jogo. De perder tudo. De ficar preso num papel que já perdeu 50% do seu valor desde o ponto de entrada. Então, assim, cara, é... por enquanto não tem nada tá, em Pose 3. Por enquanto Pose 3 não tem absolutamente nada. A gente tem que esperar um sinal aqui de força compradora que não teve ainda. Entradas em Pose 3, na minha opinião, só com a MM9 virada para cima. Mesmo que houvesse um candle, assim, ó, uma, uma puta de uma barra de ignição aqui semana que vem, eu não entraria no papel ainda. Eu esperaria essa MM9 virar para cima. Bom, setor de petróleo, vamos dar uma olhada aqui, Nenat 3. Enat, Enate, Enate, Enate. Enate. A fazendo um pullback né, para essa zona de resistência rompida. Para mim é normal esse pullback dela. Dá para gente tentar pensar em uma compra, só que a gente precisa de um sinal claro para a gente de que os compradores estão voltando a comprar nessa região mesmo. Sinal que a gente ainda não teve. Além do mais, a MM9 está virada para baixo. Eu não gosto de entrar em operações em que a MM9 está virada para baixo. Em operações que ela começa a virar para cima, daí sim eu sou muito parceiro da gente entrar mas por enquanto eu não faria nada em ENAT. Prio, cara, Prio sensacional, né? É que eu posso te dizer. Prio estou conduzindo essa operação por mínimas. Então toda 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 semana né, eu revisei, né, uma parte da minha operação aqui. Cara, eu tô com lucro nesse papel, muito bacana. Eu revisei uma parte lá nos R$26,00. e reais. Daí o papel continua andando, né? Já está nos R$50,00. reais. E toda semana então o que eu faço? Eu pego, eu trago meu stop para mínima da semana. Repare como até agora eu não fui estopado. Repare aqui, ó. até agora eu não fui estopado. Meu stop está onde? Na mínima dessa semana. A hora que uma mínima for perdida, eu vou ter a primeira sinalização de que um, um topo foi formado e devo ser estopado. Vamos dar uma olhada em alguns papéis aqui, a parte que o pessoal vem me pedindo. BRKM5 Braskem Cara, Braskem para mim era a operação, tá? Era a operação, eu estava posicionado aqui em Braskem. Entrei na superação desta máxima. Um baita de um pivosaço de alta no semanal. E daí a gente tem esta barra aqui, que melou tudo. E no diário também ela tá muito feia. Então o que eu posso falar pra vocês, meu amigo? Estou quase sendo estopado, tá? Eu trouxe meu stop para a mínima desta barra. E se esta mínima for perdida, eu vou ser estopado. Eu vou ser estopado com um prejuízo pequeno aqui, ó, 5%, mas fazer o quê? Faz parte. O uh, que mais aqui o pessoal está pedindo? O NIP-6. Cara, o NIP-6, não tem o que fazer, tá? Já falei para vocês, o nip meia voltou de volta para a zona de consolidação. Agora, pessoal, é esperar. Esperar. Se a gente tiver um outro rompimento, dá para tentar entrar em outro rompimento. Mas repara que já são dois rompimentos falsos, né? Foi um rompimento falso aqui e outro rompimento falso aqui. Um para baixo e um para cima. Então não é bacana, eu não gosto de operar papéis assim, né? O limpimento estava linda, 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 linda. Agora, depois que a mínima da semana que gerou a entrada foi perdida aqui, melou toda a operação. SLC Agrícola. Agrícola é outra, né? Que deu uma entrada e estopou essa semana aqui, olha que sacanagem. Deu uma entrada aqui em 24 com 41 e já estopou. Então, realmente, é uma pena, né? Perdeu o quê? 8%, 9%. 9%. O que a gente faz nesse caso? Espera. O papel sugere mais quedas. Espera pra gente tentar achar o próximo ponto de reversão. Que muito provavelmente vai ser aqui nessa média de 34 períodos que é também um ponto de suporte importante, né? É o último topo rompido. O mensal, papel está muito bonito, né? Eu já falei para vocês isso é muito, muito bonito. Vamos ver se a operação dá certo. O ah, que mais aqui que tem, cara de três, pedindo para analisar, cara de três. Cara, cara de 3, tá show, show de bola. Movimento de alta bacana. A única coisa que me deixa meio assim nesse papel é o volume, tá? Ele, ele tem muita pouca liquidez, então tomem cuidado. Eu não gosto muito de operar papéis assim que tem pouca liquidez. Dá para entrar com uma parte pequena da nossa carteira, pra gente tentar brincar ali. Cara, por enquanto, teve uma entrada que foi aqui. Só que de novo, né? Acho que foi estopada essa entrada aqui, deixa eu ver. Não, não foi estopado ainda. Tá, stop está aqui embaixo. M dia 3. Vamos dar uma olhada em M dia 3. Bom, M dia 3 não é o papel que eu gosto de operar. É um papel que, primeiro, ele não tem nenhuma tendência estabelecida. Você não consegue dizer se esse papel tem uma tendência de alta ou uma tendência de baixa. Ele está muito... Então você não consegue saber qual que é a tendência desse papel. E papéis assim, eu não gosto de operar. Outra coisa também que m dia 3 deixa a desejar é a quantidade de sombras que tem nos candles. Olha a volatilidade desse papel. A gente tem uma semana em que o papel fecha em ah, 39 com 38. Beleza? Na semana seguinte, ele já abre em 39,18 e fecha em 42. 42. Na semana seguinte, ele já abre em 37. Então, posso, já abre com gap aqui de, de, de 5%. Então, não é o tipo de papel, pessoal, que eu gosto de operar, tá? Eu gosto de papéis bem direcionais, ó. Porque o meu sistema ele é seguidor de tendência, ó. Olha a diferença entre uma JHSF e uma MDS branco. Vocês estão conseguindo notar a diferença entre esses papéis? Então assim, é, eu não costumo operar esse papel. Eu não vou nem dar minha opinião aqui, porque eu olho para um gráfico desses. E realmente eu acho muito difícil operar isso aí. Eu não sei o que fazer. Eu não sei se isso aqui é um pivô de alta ou se isso aqui somente está me deixando a par de uma LTB que está passando por aqui. Então, realmente, pessoal, eu prefiro operar papéis mais fáceis, como o TriSul. São Martinho ó São Martinho também tá vendo não é o tipo de papel que eu gosto de operar mas São Martinho fez uma coisa que eu gosto muito ele rompeu uma consolidação que já tava aqui ó em vigor há quatro anos e normalmente quando um movimento desse acontece a gente vai ter uma tendência sendo desencadeada tá o que tudo indica é de alta porque o movimento foi para cima o papel fez uma correção aqui na semana retrasada de 6%, e agora deixa um sinal de compra com volume interessante. Eu posso muito bem pensar em trazer minha entrada para cá e colocar meu stop na mínima da semana passada, no fundo aqui. Então eu estou com um stop de 6,40% para tentar um alvo que é toda esta amplitude para cima alternada lá em. 34, ou seja, um alvo de 30%. Isso vale a pena, não vale? Então, para mim, São Martinho, sim, é uma operação interessante. Itube3 uh, me pediram também, YouTube3. Itube3 está dentro de uma consolidação. E dentro de consolidações não tem operação, tá? Não tem operação dentro de consolidação. A gente tem que esperar o, o, o mercado definir uma direção. Se ele romper para cima, beleza? A gente compra. Se ele romper para baixo, a gente vende. A tendência é de alta. Então é muito provável que o rompimento seja para cima, tá? Mas tem que esperar o rompimento. Eu não entraria sem o rompimento. Então a gente tem que esperar o um rompimento desta região. VUC3, VUC3, Vulcabras. ó, VUCabras é outro papel também que estava dentro de uma consolidação, rompeu esta consolidação e agora faz movimento de pullback, que para mim corrigiu demais. Corrigiu demais e com muito tempo lateral... Tá? Não gostei disso aqui. E a 9 já está virando para baixo. Para mim, não tem entrada neste papel. E se você está dentro desse papel, ajusta o stop, traz o stop para a mínima dessa barra aqui. que ele sugere mais quedas. tá? Bom, vamos lá, pessoal. MYPK3 também, repare, não é, o, não é o papel que eu gosto de operar, tá? Não tem direção nenhuma. para que, que você vai operar um papel desse jeito, que não tem direção nenhuma, que não tem sentido nenhum, não tem tendência nenhuma? Sendo que você tem, sendo que você tem papéis na nossa bolsa que são totalmente direcionais, que seguem uma direção. Então não entendo, eu não entendo que as pessoas gostam de complicar a vida delas operando isso aqui, que é super difícil. Não tem nem suporte nem resistência aqui. O mercado não respeita esses pontos. Se não tem sinais claros, você tem todas as médias emboladas. Eu prefiro muito mais operar papéis direcionais, objetivos, em que você segue uma média, e ponto final, acabou muito mais fácil. Então eu não operaria MYPK3. Tá? Bom, pessoal, acho que é isso, tá? Acho que eu acabou minha lista aqui, acho que eu já dei uma olhada em tudo. Qualquer dúvida que vocês tenham, por favor, podem entrar em contato comigo através do meu e-mail ou chamar lá no direct no Instagram, não tem problema nenhum, Twitter, Uh, o nosso site lá tem todos os, os vídeos informativos aqui, ou seja, que não são de análise. Também tem o conteúdo lá no site para vocês verem. Então fiquem muito à vontade aí, qualquer dúvida é só me perguntar, beleza? Não esquece de deixar aquele like aqui, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para toda vez que a gente postar vídeo novo, já chegar aí uh, no teu celular, tablet, notebook, enfim. Um grande abraço para todos, muita saúde, muita felicidade. E bons negócios!